Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo a mais um tema da lição da Escola Sabatina aqui no canal da Igreja UNASP EC, Igreja do UNASP, Campus Engenheiro Coelho. Também estamos transmitindo pelo canal Adventistas Oficial, que é o canal da Igreja Adventista na América do Sul, conhecido como Adventistas Brasil, porque neste trimestre, como nós já dissemos para você, nós estamos numa parceria entre o Departamento Ministério da Escola Sabatina da Igreja do UNASP Engenheiro Coelho, com o SALT, Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, que também é gerido ali na divisão sul-americana, por isso nós transmitimos também pelos canais da Igreja Adventistas Brasil. Eu estou muito feliz com a sua presença, você tem nos acompanhado a cada semana, você tem compartilhado este vídeo, e esse é o meu apelo agora para você, siga os canais, se você ainda não fez isso, mas mais do que isso, não só se inscreva, ative as notificações, entre no YouTube, Igreja UNASP EC, entre no YouTube também, você pode ver aí o canal Adventistas Oficial, que é o canal da Adventistas Brasil. Entre nos nossos canais, ative as notificações, porque sempre que um novo vídeo vai ao ar, não só da lição da Escola Sabatina, mas o Estude Comigo, do pastor Hernani Júnior, também os vídeos com mensagens especiais do pastor Elias Brenha, que é o pastor da igreja, e outras mensagens também de outros colegas, lives, sermões para abençoar a sua vida, acompanhe, inscreva-se e ative as notificações, tudo bem? Eu espero que Deus abençoe você, porque essa semana iremos tratar de um tema muito especial. Nós iremos tratar do tema número 7, Aliança no Sinai. O Monte Sinai é um local icônico na relação entre Deus e o seu povo, cheio de imagens, cheio de simbolismos, e eu tenho certeza que Deus vai abençoar você lhe dando mais conhecimento a respeito deste tema, o tema número 7, Aliança no Sinai. Eu gostaria de mandar um grande abraço aqui a todos os amigos que nos acompanham, são muitos os comentários no Facebook, são muitos os comentários também no YouTube. Eu quero mandar um abraço especial para a dona Regina e o seu Sebastião, lá no interior do Espírito Santo, na cidade de Marataízes. Seu Sebastião e a dona Regina são os pais da Esther, uma amiga nossa, esposa do pastor Vinícius Petersen, que está se recuperando neste momento da Covid também. Um grande abraço para vocês aí no Espírito Santo, porque eu fiquei sabendo que vocês nos assistem. Espero que vocês estejam inscritos no canal também e acompanhando, tá bom? Meu irmão, minha irmã, da Igreja Adventista ou de outra denominação, eu quero convidar, então, os dois amigos que temos aqui para esta semana, esta semana de estudos, estar conosco, compartilhando o tema da lição. Eu vou chamar primeiro o pastor Bruno Ferreira. Eu já chamo aqui na tela o pastor Bruno Ferreira. O pastor Bruno é um amigo de longa data, e antes que ele possa falar, eu vou apresentá-lo. O pastor hoje, Bruno, trabalha como assistente na Proped do UNASP. O que é isso? É a pró-reitoria que cuida da pesquisa e do desenvolvimento da instituição. Então, o pastor Bruno está ali desde 2019, desde o meio de 2019, e eu tive o privilégio de, assim que o pastor Bruno deixou o Centro White, não é? Para ocupar essa função na Proped, eu tive o privilégio de substituí-lo na função de assistente do Centro White, mas durante um ano e meio, nós trabalhamos juntos ali, ele era o assistente, eu era o secretário do departamento. Pastor Bruno, muito obrigado por ter aceito o convite. Mais do que um colega de trabalho, nós somos amigos, você sabe disso, e você sabe o quanto eu admiro a sua inteligência, o seu raciocínio, e para nós é um prazer tê-lo aqui compartilhando o tema da lição desta semana. Júlio, é muito bom poder, né,
voltarmos a recapitular juntos o guia de estudos, né, da lição, e sem dúvida alguma o tema que vamos estudar, né, que vamos recapitular, ele é muito importante para a teologia, né, para a compreensão do plano de Deus para a humanidade. É um privilégio poder estar com todos agora revisitando esses textos bíblicos tão importantes. Está mutado, Ju. Obrigado, pastor Bruno. A tecnologia, a gente vai se adaptando aqui, né? Eu agradeço. Eu vou pedir licença para lhe tirar da tela e convidar aqui a pessoa que estará junto contigo compartilhando agora, né? Eu vou lhe tirar da tela e chamar aqui o pastor Vinícius Moleta. Pastor, eu não lhe vejo. A sua câmera está escura aqui, de repente está ainda se ajustando, não há problema. Mas o pastor Vinícius Moleta, ele trabalha hoje na Associação Central Paranaense, onde exerce a função de pastor distrital. O pastor Vinícius Moleta acaba de cair, não há problema, ele vai retornar aí para nós podermos tratar desse tema. Enquanto o pastor Vinícius Moleta, que é pastor na Associação Central Paranaense, é pastor distrital na cidade de Castro, enquanto ele retorna, eu queria lembrar você que você pode acompanhar gratuitamente o nosso guia de estudos através do site da Casa Publicadora Brasileira. Você acessa o endereço mais.cpb.com.br/lição-adultos e você pode acompanhar gratuitamente não só este tema, mas também todos os temas gratuitamente do nosso guia de estudos, que este trimestre, esta temporada, tem como título A Promessa, a Aliança Eterna de Deus. Agora o pastor Vinícius já se ajustou, eu chamo ele aqui à tela. Pastor Vinícius Moleta, como eu disse, ele atua como pastor distrital na Associação Central Paranaense, hoje ele atua como pastor na cidade de Castro, no Paraná, cuidando das igrejas adventistas ali, de uma região da cidade de Castro e outras cidades ao redor. Pastor Vinícius Moleta, eu descobri hoje que, coincidentemente, ele e o pastor Bruno estudaram na mesma turma, né, de 2009 a 2012. O pastor Bruno acabou ficando pelo UNASP e o pastor Moleta foi trabalhar já. Hoje ele atua como distrital, como sempre atuou. E o pastor Vinícius Moleta é uma das mentes, né, pastor Bruno? Eu vou colocá-lo de volta na tela aqui. É uma das mentes famosas, né, do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia. Conhecido ainda mais em Aliança, viu? Ainda mais em Aliança. Conhecido por ser um estudioso. Então, pastor Vinícius Moleta, seja bem-vindo. Obrigado por ter aceito o convite. E eu espero que você possa compartilhar aí aquilo que Deus tem lhe dado através do estudo da Bíblia com todos os nossos amigos, irmãos e irmãs que nos assistem a cada semana. Obrigado, Júlio, pelo privilégio de estar aqui com vocês, poder compartilhar um pouquinho do que a gente estuda. Pastor Bruno também, eu sei que é um grande estudioso aí, uma mente brilhante também. E aqui vocês tiveram o pastor Reinaldo Siqueira, que é o nosso pai de todos aí sobre o assunto da aliança. E eu vou tentar reproduzir um pouquinho do que ele me ensinou e o que eu vou estudar depois que sair da faculdade, que a gente não pode parar nunca, não. Muito bem, pastor Vinícius, obrigado. Pastor Bruno, eu queria convidá-lo nesse momento para fazer uma lição, uma oração para esta lição, pedindo que Deus abençoe a nós, mas também abençoe os nossos amigos que vão recapitular conosco. Vocês sabem, muitos aqui acompanham a nossa lição da Escola Sabatina para depois poderem complementar a explicação ali na igreja. Então, que Deus nos dê sabedoria e dê também uma bênção a quem nos assiste. Por favor, pastor Bruno. Oremos. Santo Deus, obrigado pelo privilégio da vida. Era um momento tão conturbado em nosso planeta. Aqui estamos, ouvindo, recapitulando, ainda com recursos tecnológicos, porque o Senhor assim nos permite. Suplicamos por todas as famílias, todas as pessoas que passam situações adversas, tanto relacionadas a aspectos da saúde, tão complicada nesse ano de 2021, quanto outros efeitos que podem também
ter sobre eles, né? Financeiro, econômico, trabalho. Que de maneira especial todos que aqui estão, nesse momento de recapitulação da tua palavra, tenham a oportunidade de refletir sobre o teu cuidado para com o teu povo em todas as épocas, em todas as gerações, apesar das adversidades e desafios do deserto que passamos sobre essa terra. Que o Senhor nos permita ter esperança em tuas promessas, crer no teu retorno e confiar que teu Espírito nos guiará, dando sabedoria ao estudarmos a tua palavra. Isso suplicamos, em nome daquele que é o bom pastor, Cristo Jesus. Amém. Amém. Obrigado, pastor Bruno. Você que está conosco, eu quero convidar você, como toda semana fazemos, vamos ler o verso para memorizar juntos. Este, como nós já falamos, é o tema de número 7, a aliança no Sinai, dentro deste grande tema da aliança de Deus com o seu povo. Eu quero convidar você, então, vai aparecer aí já na sua tela o verso para memorizar, que está em Êxodo, capítulo 19, verso 4. Êxodo 19, 4 diz assim: Tendes visto o que fiz aos egípcios, como vos levei sobre asas de águia e vos cheguei a mim. Queridos, vocês sabem que Deus, ele é muito pedagógico no seu ensino. Nós vemos no Antigo Testamento Deus ele ensinando de modo progressivo e também utilizando-se de símbolos, de imagens. Deus, ao longo de toda a história, nós vemos isso, por exemplo, no livro do Apocalipse, mas também no Antigo Testamento, no Novo Testamento, em especial no Antigo Testamento, Deus utilizando-se de símbolos, de imagens, para se apresentar ao povo, para ensinar ao povo quem ele era e para ensinar ao povo sobre a sua aliança, a sua promessa de transformação daquele povo que não era nada, num povo escolhido que no coração de Deus desejaria Deus assim, que eles não só fossem um instrumento de salvação para outras nações, mas também pudessem depois viver com ele por toda a eternidade. Essa semana nós vamos discutir um pouco quais são as imagens que Deus usou para descrever o relacionamento dele, Deus, com Israel. Como essas histórias do Êxodo e também do Monte Sinai, elas podem nos ensinar sobre a nossa salvação pessoal. E afinal, qual era o papel, a função da lei, do decálogo, dos 10 mandamentos ali na aliança do Monte Sinai de Deus com o seu povo? E aí eu convido novamente os meus dois amigos aqui, pastor Bruno Ferreira e pastor Vinícius Moleta, que são aqueles que vão estar na Berlinda, né? Vão nos responder aqui as perguntas. E eu quero começar com o pastor Bruno. Pastor, o nosso guia de estudo vem nos mostrando que durante 400 anos, 200 como escravos, mas durante 400 anos o povo de Israel, o povo escolhido de Deus, descendência de Abraão, como nós vimos no tema da semana passada, ele esteve imerso no paganismo do Egito. O Egito tinha um panteão de deuses onde competiam com o Deus verdadeiro, e essa experiência claramente ela obscureceu, ela trouxe um prejuízo intelectual, um prejuízo cognitivo para o povo de Israel, e um prejuízo prático também no seu dia a dia de adoração ali. Quais são as ilustrações dentro desse contexto que Deus usa para descrever como ele leva Israel a sair do Egito até o Monte Sinai? E complementando, você vai falar desses símbolos, dessas ilustrações, como isso nos ensina a natureza da relação de Deus com o povo? Qual é a natureza dessa relação a partir desses símbolos? Por favor, explane, comente, amplie um pouco para nós agora essa temática. Nós temos aqui, por exemplo, em Êxodo 19, verso 4, na tradução que eu tenho aqui na mão, diz o seguinte: Tende vistos o que fiz aos egípcios, como vos levei sobre asas de águia, né? No caso, o animal traduzido aqui foi traduzido como águia, né? Mas essas possibilidades, você pode até comentar sobre isso, e vos
cheguei a mim. Então, o primeiro verso apresentado pelo guia de estudos é um verso que fala de Deus, né, de maneira protetiva, se comportando, de certa forma, como um animal, né, que cuida dos seus filhos e aconchega sobre as próprias asas. Existem, né, outros textos aqui que são citados, né, no guia de estudos, como Deuteronômio 32, 10 a 12, Deuteronômio 1, 29 a 31 e Oséias 11, verso 1. Existem várias expressões interessantes, né, de Deus como um pai, de Deus como que adota Israel, Deus o acolhedor. Existem várias figuras interessantes aqui nesse contexto, mas você ressaltou essa situação de Deus tirando do paganismo, tirando do Egito, tirando do paganismo e levando o povo para o deserto rumo a Canaã. Isso daí, de certa forma, também espelha muito o que acontece lá em Gênesis, desde o capítulo 11, né, os versos finais do 11, até Gênesis 12, né, verso 1 a 4, como acontece com o próprio Abraão, né, o patriarca assim, principal desse contexto, quando falamos de aliança, geralmente lembramos bastante do papel abrâmico, né? E Abraão também tem uma relação de ruptura com o paganismo, né? No capítulo 11, apresentado ele com Terá, o pai, que sai em rumo a Canaã, e eles acabam parando em Harã. O verso 2, do capítulo 12, do verso 1 a 4, fala do aparecimento, segundo aparecimento de Deus a Abraão, quando eles estão parados em Harã, do outro lado do Eufrates, e ele fala, sai do meio da tua casa, do meio dos teus parentes, e vem para onde eu vou, né, para a terra que eu vou te mostrar. Quando a gente vai para Josué, capítulo 24, verso 2, e é relembrado essa situação de ruptura de Abraão ali saindo, é dito, tentando ressaltar ali o texto bíblico, é tentando ressaltar que o quê? Que Abraão faz uma ruptura com o paganismo em sua própria casa, inclusive. E ele tem que ir para a terra que Deus está direcionando. Então ali fala, assim como seus pais terá, né, adorar outros deuses, eu te tirei do outro lado do Eufrates e trouxe para cá. Agora Deus está trazendo eles da direção contrária. Né, eles estão vindo, primeiro eles vêm de uma direção, né, posterior ao Eufrates, agora eles vêm do outro lado do Egito para romper com o paganismo numa peregrinação rumo à Terra Prometida, que também é uma espécie de condução de Deus na tentativa de romper com o paganismo e instituir um movimento de renovação religiosa muito profundo, né? Então, assim, essas expressões que são usadas como metáfora, a gente costuma muito falar que a mente hebraica é muito concreta, né, não é dado muita metáfora, isso é mais pensamento grego. Mas é muito comum o uso desses tipos de expressões, né, filho, o cuidado de um animal, a adoção, muitas expressões que aparentemente são concretas para ilustrar o que Deus está fazendo. Eu achei um artigo, né, algum tempo atrás, até uma letra bem interessante sobre a aliança, foi escrito em 2017, que o autor, ele tenta ressaltar uma coisa que eu achei muito significativa. Ele fala assim, que tanto no livro de Êxodo, mas especialmente na escrita do livro de Deuteronômio, é muito comum o uso de quê? O uso de expressões que querem vamos dizer assim, ilustrações de uma jornada como uma forma de, inclusive, ilustrar a própria aliança de Deus com o povo. Ou seja, ilustrar a aliança que Deus está fazendo, né? Um artigo de Michael Shelford, que ele fala sobre a aliança da perspectiva assim, ilustrada através do Deuteronômio como uma metáfora de uma jornada. Como assim metáfora de uma jornada? Por exemplo, um texto que está lá em Deuteronômio 10, verso 12, que pode ilustrar, existem vários outros, mas não compete aqui por causa do tempo, ele fala assim, agora, ó Israel, a qual Yahvé, seu Deus, requeriu, que requer de você. O que é? Somente que tema a Deus para caminhar em todos os seus caminhos e amá-lo e servir a Yahvé,
seu Deus de todo o coração, de toda a alma. E é muito interessante que, da mesma forma como fala que, é, que nessa relação de aliança é para eles andarem diante de Deus, nos caminhos de Deus, fala assim que não é para eles andarem diante dos outros deuses. Né? Tipo assim, não caminhe diante dos outros deuses. Então, assim, existem muitas expressões que estão relacionadas ali, essa jornada, esse caminho, que são ilustrações do próprio, da própria proposta de Deus acerca da aliança para com eles. Algumas coisas que são ilustradas ali, Deuteronômio, por exemplo, é Israel é apresentado como um viajante, a instrução da aliança, que muitas vezes aparece, o termo instrução, é a estrada que Deus propõe, né? Ou seja, é o caminho na qual eles têm que andar. Eles não podem sair do caminho, se desviar. Então, tipo assim, não é para ser desse caminho, que é a quebra da aliança, é a violação. Deus fala muitas vezes do retorno ao caminho, que é o retorno à aliança. E também uma outra coisa que é bastante legal é que o termo transgressão também pode ser traduzido como estar além do caminho ou fora dos limites. Então, assim, aqui a lição traz algumas, mas existem muitas metáforas que são extraídas de elementos concretos para tentar ilustrar como Deus quer tirar um povo do paganismo e levar para uma nova proposta de vida. Né? E isso faz-se através de um conserto, de um relacionamento profundo de aliança, que é ilustrado de diversas formas. Né? Pastor Bruno, o pastor Moleta vai complementar. Só me lembrei aqui rapidamente, durante os anos de mestrado ali na PUC São Paulo, um amigo, o pastor Peterson Bray, ele escreveu um artigo chamado Águia ou Abutre. Então, queria recomendar a você que nos assiste, digite aí no Google Águia ou Abutre, Peterson Bray, você vai encontrar esse artigo muito interessante, que ele trabalha ali um pouco do contexto do papel da águia e também desse animal, o abutre, no contexto do Egito. É muito interessante. E eu e o Peterson, a gente teve o privilégio de ter o mesmo orientador, Dr. Matias Grenzer, e o Dr. Matias Grenzer chamaria isso de uma narrativa exodal, ou seja, o êxodo, né, o caminho que é narrado esse povo no deserto, etc. Então, a narrativa do povo de Deus pode ser chamada de uma narrativa exodal. Pastor Moleta, por favor. Aproveitando a primeira imagem que o Bruno falou ali das asas de águia, eu me lembro de Apocalipse 12, verso 13, perdão, verso 14, o seguinte: e foram dadas à mulher as duas asas da grande águia para que voasse até o deserto, ao lugar ali onde ela é sustentada. Então, a gente percebe que essa imagem da aliança, ela, a gente vai até falar isso aqui mais para frente, mas ela não é exclusiva a Israel. Quando ali falamos ali da igreja, do povo de Deus, o povo de Deus, que é o povo de Israel no passado e é o povo de Deus hoje em dia, ele também é sustentado no deserto pelas asas de águia de Deus da aliança. E uma coisa que na escola, na faculdade, eu até fiz um sermão sobre isso, que falava o que é ser parte do povo de Deus. Eu acho que o resumo é: quem faz parte do povo de Deus é quem está em aliança com ele. Desde lá de Adão e Eva até a volta de Jesus, quem está em aliança com Deus, que é quem tem um relacionamento com ele, é quem faz parte do povo de Deus. E a gente vê que João, ele tira ali de Deuteronômio essa figura das asas de águia protegendo pelo deserto, sustentando, para mostrar que o mesmo caminho que Israel fez, o caminho da aliança, é o caminho que o povo de Deus, após Israel, continua fazendo. E o Apocalipse deixa isso bem claro, que vai ter a volta de Jesus. Pastor Moleta, muito obrigado. Você, que nos assiste até aqui, você percebe que Deus, ele realmente trabalha num formato pedagógico. Existem símbolos que são utilizados no Antigo Testamento e são repetidos no Novo Testamento, tudo isso porque Deus, ele realmente tem um método de ensinar, e o conhecimento, ele é progressivo, né? Nós não ensinamos matérias complicadas no jardim de infância, né? Você não ensina problemas matemáticos, potências, para quem está ali na primeira série. Então, é importante entender que Deus trabalha dessa forma também. Portanto, meu amigo, minha amiga, você que me assiste, eu tenho certeza que deste método divino também você tem se beneficiado e a cada semana tem aprendido um pouquinho mais.
sobre a aliança dele. Mas, pastor Moleta, agora uma pergunta. Lá em Êxodo 6, 6 e 7 diz assim: portanto, diga aos filhos de Israel, eu sou o Senhor. Vou tirá-los dos trabalhos pesados no Egito, vou livrá-los de escravidão, vou resgatar vocês com o braço estendido e com grandes manifestações de juízo. Eu os tornarei por meu povo e serei o seu Deus. E vocês saberão que eu sou o Senhor, seu Deus, que os tiro dos trabalhos pesados do Egito. Pastor Moleta, baseado nessa ideia, pergunto, qual é a função de Deus para conosco, seres humanos, dentro desse contexto da aliança, visto que aparece muitas vezes Deus falando eu. Então ele fala de si na primeira pessoa, né? Muitas vezes. E como entender essa ideia de resgatar ou comprar o povo? Que comprar como? Que preço? Nós temos algum valor assim muito grande que faça Deus dispensar algo tão valioso para nos comprar? Comenta um pouco dessa questão. Eu vou pegar carona no artigo que o pastor Bruno me comentou aqui agora, dessa questão que Deus usa a ilustração da jornada, e eu vejo que um dos motivos para a aliança do Êxodo é ensinar o paradigma da salvação. O Êxodo está ali para mostrar como todos os seres humanos vão ser salvos. Só parou para pensar por que o povo de Israel ele foi para o Egito? Porque, olha, Abraão, Isaac, Jacó, seus filhos já estavam em Canaã. Por que eles saíram de Canaã e foram para o Egito? Porque Deus mandou eles lá para depois fazer todo aquele milagre, as 10 pragas, a abertura do Mar Vermelho, a peregrinação do deserto, tudo isso para eles voltarem onde eles já estavam. Existem muitas razões para isso. Mas uma razão principal é que Deus ele quer ensinar como os seres humanos são salvos. E o Êxodo, e essa aliança que Deus fez com o povo de Israel no Sinai, a aliança do Sinai, está aí para nos mostrar. Por quê? Porque o povo de Israel ele estava em escravidão. E quando nós vamos para o livro de João e vários outros livros do Novo Testamento, Jesus ele deixa muito claro que o ser humano estava na escravidão do pecado. E qual foi a solução divina para a escravidão do pecado? Foi a Páscoa. Foi a morte do Cordeiro, que nós entendemos que já era um símbolo para a morte de Jesus na cruz. Então, primeiro, nós estávamos escravos do pecado, depois nós fomos libertos pela Páscoa. E após nós sermos libertos da escravidão do pecado, aí sim, depois disso, Deus vai lá e dá a lei, dá os 10 mandamentos no Sinai. Depois que ele abriu o Mar Vermelho, depois que ele livrou o povo, depois que ele agiu poderosamente para salvar o povo de Israel, então aí vem a lei do Sinai. E quando eu vou lá para o livro de Êxodo, capítulo 20, quando começa os 10 mandamentos, antes de Deus falar, os 10 mandamentos falam o seguinte: então falou Deus todas essas palavras: eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa servidão. Então, a aliança do Êxodo, que inclui os 10 mandamentos, como uma parte da aliança das estipulações, ela deixa bem claro que antes de nós recebermos a lei, nós já fomos salvos. Deus podia trabalhar o seguinte: olha, eu vou dar aqui os 10 mandamentos, vou dar para vocês 6 meses. Se em 6 meses vocês cumprirem tudo certinho, eu tiro vocês do Egito. Se fosse assim, nós seríamos salvos pelas obras. Às vezes, merecer a salvação. Mas Deus falou o seguinte: não, vocês são escravos, perdidos no meio dessa confusão que está o Egito religiosa, e eu vou lá com o Cordeiro Pascal, vou pagar o preço, que a gente vai falar um pouquinho sobre isso rapidinho. E depois de liberto pela Páscoa, Deus nos liberta da escravidão do pecado, que é a salvação, a justificação pela fé. E agora que eu já estou salvo, agora que eu já sou livre para escolher, Deus fala assim: escolha me obedecer, escolha ter um relacionamento comigo. E aí entra a lei. E dentro do Pentateuco, né, a gente percebe que dali, do livro de Êxodo até o livro de Deuteronômio, o assunto principal, tirando algumas narrativas, é a aliança de Deus com o povo de Israel. As estipulações, as bênçãos sobre a obediência, as maldições sobre a desobediência. E uma das partes do livro de Levítico, especificamente, que fala sobre como o povo deveria ser um povo separado, nós temos ali várias leis, que também tinham um papel didático. E uma das leis que tem lá é a lei do resgatador, que quando alguém caía na escravidão, algum parente próximo tinha que resgatar ele.
E para poder resgatar, ele tinha que ter condições financeiras e ser um parente próximo. Por exemplo, por mais que eu goste do pastor Bruno, eu não poderia resgatar ele, porque nós não somos parentes. E o que, que essa lei do Levirato quer nos ensinar? Ela quer nos ensinar que Jesus Cristo teve que se fazer carne, o verbo se fez carne, quer dizer, ele teve que se tornar um parente nosso e pagar o preço, coisa que nenhum de nós pode pagar, porque nós não temos vida em si mesmo. Então, nós que estávamos escravizados pelo pecado, o preço para nossa libertação era pagar o salário do pecado, que é a morte. E somente Deus, que tem vida em si mesmo, Jesus Cristo, se tornou um parente quando o verbo se fez carne e nos resgatou. Isso tudo faz parte da aliança de Deus no Sinai. Você entende, você que está nos acompanhando, era necessária uma aliança entre Deus e o povo de Israel. Porque sem essa aliança, o povo em pecado nunca poderia ser resgatado. O pastor Moleta falou aí do Goel, o resgatador, não é? Que quando alguém era vendido como escravo, ou quando uma viúva perdia o seu esposo, o seu irmão, por exemplo, também teria que casar-se com ela ali, assumir a família, algumas das leis estabelecidas por Deus para manutenção da ordem, das leis civis, mas elas também têm um aspecto espiritual. E Cristo, ele foi o nosso grande Goel, o nosso grande resgatador. Pastor Moleta, quer complementar? E continuando na narrativa do Êxodo, então nós tivemos ali a escravidão, a Páscoa, a lei, depois disso veio a peregrinação e, por fim, o galardão na Terra Prometida. A mesma coisa acontece conosco, então. Escravidão do pecado, Jesus morreu na cruz para nos dar a libertação do pecado, recebemos a lei não como um pré-requisito para a salvação, mas como uma estipulação de um compromisso com Deus. Então nós temos a nossa peregrinação aqui nessa vida, aguardando a recompensa que é a Terra Prometida. Então, a narrativa do Êxodo, que ela está ali de maneira didática para explicar, primeiro de tudo, como foi que Deus se relacionou com o povo de Israel, mas também é um paradigma, uma miniatura do plano da salvação para cada ser humano, desde a escravidão do pecado até a nova terra, novos céus e nova terra. Obrigado, pastor Moleta. Eu tenho certeza que essas imagens, essas ilustrações colocadas aqui vão ajudar muito os nossos amigos. Agora, pastor Bruno, aliança no Sinai. Eu queria que você, com a sua mente analítica, né, organizada, sistemática, o que, que nós enxergamos ali no Êxodo em relação aos eventos cronológicos? Como isso chama a atenção do leitor para essa cronologia? Qual é a sequência? Comente um pouco para nós da sequência que ocorre, né? Ali a aliança do Sinai, qual é a sequência dos eventos? Eu comentei aqui, mas por que, que era necessária essa aliança? Por favor, pastor Bruno. Se a gente olha para o Pentateuco, né, os cinco primeiros livros da Bíblia, eles têm, cada um tem uma característica peculiar. Por mais que eles ajudam a compor um cenário muito importante para compreender a formação de Israel, né, como povo, como nação, e entender um pouco melhor esse contexto da aliança e outras coisas importantes acerca da teologia judaico-cristã, eles são um pouco diferentes na sua estrutura, né? O livro de Gênesis, por exemplo, ele acompanha, são relatos de longos períodos, né, durante o contexto patriarcal. Já o livro de Êxodo, ele faz uma pequena introdução à vida de Moisés, ele pula, né, alguns anos depois, quando Moisés está no deserto, sem entrar muito em detalhes, e então ele retoma a história do povo no Egito. E basicamente, quando acontece a saída do povo do Egito para frente no livro de Êxodo, não tem assim, um grande espaço de tempo. Não são muitos anos que se passam dali para frente dentro do contexto do Êxodo, do livro de Êxodo especificamente. Né? Nós estamos, se a gente chega, por exemplo, ali no capítulo 19 do livro de Êxodo, o 19, verso 1 diz assim: no terceiro mês da saída dos filhos de Israel da terra do Egito, no primeiro dia desse mês, vieram ao deserto do Sinai. Então eles levam mais ou menos o quê?
Nós estamos falando da passagem ali de 3 meses do Egito até a chegada no Sinai. Então, assim, e ali acontece já muita coisa. Ou seja, muita coisa acontece com essa geração já em pouco tempo. Esses 2, 3 meses que aconteceram ali foram meses fáceis, meses que não tiveram emoção, não. Foram meses extremamente complicados, tanto para a relação deles com Moisés, quanto com eles, com o próprio Deus. Eles chegam ali no capítulo 14, quando são perseguidos ali na saída do Egito, e eles viram para Moisés e dizem assim para Moisés: será que por não haver sepulcros no Egito que nos tirastes de lá para que morramos nesse deserto? Mal saíram e já estão questionando Moisés. Só que é muito interessante que quando você vê o povo falando no livro de Êxodo, geralmente ele corresponsabiliza quem pela saída do Egito? É Moisés. Eles não responsabilizam Deus. E nas situações geralmente difíceis ou adversas, a culpa deles terem saído do Egito sempre, ou assim, a responsabilidade, né, por eles terem saído do Egito é de Moisés, não é de Deus. E Deus, ao longo do livro, tenta falar: eu tirei vocês do Egito, né? Então fica nessa tensão a narrativa. E isso é tão forte na narrativa que tem muitos momentos de realmente apostasia pesada, assim, não é assim uma. Eles estão vendo manifestações, eles estão dizendo que Deus que tirou eles do Egito, deles não, Moisés, e eles veem manifestações, e ao mesmo tempo eles se atemorizam em cima dessas manifestações que acontecem, e ao mesmo tempo que se atemorizam, eles querem se afastar de Deus. Porque quanto mais Deus aparece, mais eles têm medo de Deus, entendeu? E mais eles se apegam ao paganismo, mais eles querem se esconder de Deus, e mais eles falam assim: Moisés, não, Moisés, vai você, fala lá você com Deus, que Deus vê que assim, ele gosta de você, ele não gosta da gente. E é uma coisa muito, muito marcante na história, na narrativa. Quando chega no capítulo 19, e acontece tanto no 19 quanto no 24, Deus já vem e ele vem se manifestando de maneira poderosa ali quando chega no contexto do Sinai, ali no terceiro mês, né? Nós estamos falando que já aconteceu, Deus transformou águas amargas em águas doces, já teve maná nesse período, já teve codornizes. Já teve essa questão que eles queriam voltar para o Egito com medo do exército egípcio. Então, assim, já teve muitos momentos que eles já se afastaram. E chega no 19 e acontece uma manifestação muito forte. Quando Deus se manifesta, eles já falam assim: tudo que Deus falou, nós vamos fazer. Então, assim, Deus nem. Quando no capítulo 19 eles falam isso, Deus nem tinha dito. Deus só deu orientação para Moisés, para eles se prepararem que ele ia falar. Ó, se purifique, cerquem o monte, faz não sei o quê, faz todo um contexto de preparação, porque eu sou um Deus santo, eu vou me encontrar com vocês. Se preparem para esse momento. E aí faz assim, que eu vou falar a vocês. Aí antes de Deus falar, eles já viram dizendo assim, no acontece no 19, né, verso 8: tudo que o Senhor falou, faremos. E Moisés, então, relatou ao Senhor as palavras do povo. Aí Moisés virou e disse. Aí Moisés vai lá. Aí Moisés vai fazer a ponte contrária: ó, Senhor, eles estão falando que vão fazer tudo que o Senhor mandou. E aí, tá na situação. Deus nem falou. Assim, Deus nem falou. E eles já estão. Deus só falou para eles, por Moisés, que era para eles se prepararem que ele ia falar. Acontecem várias manifestações ali do 19 ao 24, né? Tem a aparição de Deus. Deus, ele no capítulo 20, ele proclama os 10 mandamentos, são proclamados os 10 mandamentos ali no capítulo 20. Acontece uma mediação, né, uma expiação. Os princípios da aliança são explicados, tanto do aspecto. Deus fala de alguns aspectos importantes com relação ao direito, com relação a aspectos civis. Deus, de uma forma, ele fala a sua proposta de governo para o povo. Ó, é esse tipo de governo, de nação, esse modelo que eu gostaria. E é interessante que nesse momento que Deus acaba de terminar os 10 mandamentos e começa a propor a primeira, o bloco de requerimentos que Deus fala é justo de como lidar com o escravo. E Deus fala assim, ó, por quê? Porque a experiência de vocês é essa.
Entendeu? Então, assim, Deus está falando e construindo um modelo diferente de nação e tentando transmitir. E eles falam, não, vamos fazer tudo, vamos fazer tudo. Acontece 24, fala, vamos confirmar, vamos fazer, vamos fazer, vamos fazer. Aí Deus fala assim, legal, vai fazer. Acontece várias... Eu estou resumindo, porque são muitos detalhes da história. É uma leitura atenta poderia ajudar bastante nisso. Aí Moisés sobe para passar 40 dias com Deus. 40 dias desaparecido, ninguém ouve falar de Moisés, o povo falou, o que aconteceu? Moisés morreu. E nesse momento, Deus está passando algumas orientações adicionais para Moisés. E Deus está preparando com seu próprio dedo a tábua dos 10 mandamentos. Ele tanto lavra a pedra, Deus lavra a pedra, quanto escreve com seu dedo sobre a pedra, naquele momento. Só que, passando os 40 dias, ou seja, nós estamos ali completando poucos meses que eles saíram do Egito, o que, que eles fazem? Moisés não vai voltar. Eles já começam descumprindo qual? O primeiro. Já começam a fazer imagem, já começam a adorar outros deuses, já começam a comer. Nem precisa chegar nos outros, já começam já fazendo tudo errado dos primeiros mandamentos da aliança. E fica aquela situação, Arão pega, e é muito legal a situação, a gente geralmente coloca a situação, ah, Deus é o ruim, Moisés é o bom, Moisés intercede, não sei o quê. Moisés, Deus avisa para ele que o povo se rebelou. Inclusive, Deus fala para Moisés assim, ó, o povo está dizendo que foi você que tirou eles do Egito. Então tá bom, esse povo é teu, o povo que você tirou do Egito... Deus falou assim, a proposta de Deus é acabar. E aí o que acontece? Moisés fala, não, Senhor, esse povo realmente é de dura serviço, e tal, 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 e tenta, né, entra toda nesse debate ali com Deus. E de alguma forma parece que ele está tentando romper ali com essa questão e deixar Deus um pouco ameno na resolução dele. Aí, por fim, o que, que acontece? Moisés desce com as tábuas. Quando Moisés vê realmente a situação, aí Moisés perde a cabeça. Aí ele pega, joga as pedras no... quebra as pedras, já junta lá, fala quem está desse lado, quem está do lado dele, quem não tiver, para passar a espada. Ou seja, tudo aquilo que ele, teoricamente, está dizendo para Deus não fazer, quando ele vê a situação, aí ele também fica nervoso. Só que o povo vai, renova ali aquele relacionamento com Deus, e ele volta no fim, né, na sequência, suplicando para Deus realmente aceitar o povo, que é um povo de dura serviço. Então a gente vê essa relação muito complicada ali, são pequenos espaços de tempo. Mas uma coisa que me ressalta muito forte é que esse povo que recebe esse momento no Sinai tão precioso, e que aparentemente está dizendo que vai fazer tudo o que Deus pede, só que com um pouco de tempo já começa a desobedecer a Deus, com um pouco de tempo já começa a se apostatar novamente, não reconhece que Deus é o libertador, Deus é aquele que traz a liberdade, Deus é aquele que traz o resgate, como o pastor Moleta ele colocou muito bem. Eles nunca reconhecem isso claramente durante o período do Êxodo, né, da narrativa no texto do livro do Êxodo. E é um povo que, infelizmente, é uma geração que morre no deserto, por causa da sua dureza, por causa da sua incredulidade, e lá fica. Entendeu? Deus estava disposto a fazer uma aliança, e o povo entra numa aliança com ele, que, inclusive, é entendida como uma aliança baseada no quê? Na perspectiva de que eu consigo fazer o que é certo. Eu sei o que eu tenho que fazer, deixa comigo, eu vou fazer certinho. Ellen White, inclusive, ela traz isso de uma forma muito significativa, né, no, na Revista de Heron, de 1884, e ela fala assim, que o povo, né, vou tentar até traduzir assim, o povo fala, tudo que o Senhor tem falado, faremos e obedecemos. Eles haviam testemunhado a proclamação da lei com terrível majestade e tremer aterrorizados diante do monte. E, no entanto, há poucas semanas se passaram antes de violassem seu concerto com Deus e se curvarem para adorar uma imagem esculpida.
o que, que eles estavam entendendo? Esse tipo de aliança sinaítica é uma aliança por causa da reação do povo de Israel. É uma reação, uma aliança baseada na obediência, obedece e vive. No entanto, Ellen White tenta resgatar e diz assim, o concerto com Abraão já é diferente. O concerto com Abraão é um concerto baseado no quê? Deus imputa a justiça. E em Romanos, Paulo tenta resgatar isso, falando assim, e ele creu, né, que ele tenta resgatar Gênesis 15, dizendo, ele creu e isso foi lhe imputado por justiça. Às vezes a gente acha assim, a nova aliança é um processo do Novo Testamento, a velha aliança é um processo do Velho Testamento. Na verdade, sim, a velha aliança é a aliança feita mais dentro da perspectiva da reação humana, que não consegue enxergar qual que é o lado de Deus na história, né? Que é Deus que imputa a justiça, Deus é libertador. A velha e aliança que é proposta por Abraão e que a gente muitas vezes vê de maneira mais clara no Novo Testamento, é que Deus provê a liberdade que vem através de Cristo, né? Pastor Moleta, o pastor Bruno falou das questões de obediência. Êxodo 19, 5 e 6 diz assim, agora, pois, se ouvirem atentamente a minha voz, Deus dizendo, e guardarem a minha aliança, vocês serão a minha propriedade peculiar dentre todos os povos, porque toda a terra é minha e vocês serão para mim um reino de sacerdotes e uma nação santa. São estas as palavras que você falará aos filhos de Israel. Deus dá claramente essa mensagem que deve ser transmitida ao povo. Pergunta, Deus está dizendo aqui então, pastor Moleta, que quer o povo gostasse ou não, ele ia ser um tesouro de Deus? É isso que Deus está dizendo? E lhe pergunto o seguinte, se nós entendemos que a salvação é pela graça através da fé, como assim eu preciso obedecer ao Senhor para ser um povo peculiar? Isso não anula essa ideia de conceito de salvação pela graça? Como a gente resolve esse problema? É um erro muito comum, até no meio evangélico, as pessoas falarem o seguinte, nossa, eu amo a aliança de Deus com Abraão, porque é a aliança da fé, é a aliança da promessa, é a aliança do filho prometido. E mal percebe as pessoas que a aliança de Deus no Sinai nada mais é do que o cumprimento das promessas que Deus fez a Abraão. A gente não quero que gastar muito tempo lendo muitos versos, mas quando você vai lá para Gênesis 15, quando fala que o povo, que a descendência de Abraão seria escravo durante um período de tempo, nós percebemos que isso se cumpriu quando? Quando Deus libertou o povo de Israel do Egito. E quando Deus chama Moisés, para libertar o povo de Israel do Egito, ele já fala assim, olha, eu sou o Deus de Abraão, de Isaac e Jacó, e eu vim aqui para levar você para a terra lá dos cananeus. Aqueles mesmos povos que em Gênesis 15 Deus falou para Abraão que era o povo, que era um período de graça para esse povo. Então, nós percebemos claramente que a aliança do Sinai, ela é um cumprimento das promessas que Deus fez na aliança com Abraão. Então, as duas aliança estão interligadas. Então, tem uma aliança boa, que é a aliança da fé, e a aliança da lei, que é a aliança ruim. Não, as duas estão completamente interligadas. Uma é a aliança da promessa, a outra do cumprimento. Só que eu acho interessante entender o que significa aliança. E a palavra hebraica para aliança, a palavra berit, se nós fôssemos traduzir ela literalmente, significa prender com cordas ou com correntes, acorrentar, amarrar. E qual que é a ideia por detrás? A ideia de um relacionamento muito forte. Você se prender a uma pessoa tão fortemente com uma corrente. E isso é aliança, um relacionamento extremamente forte. Então, para fazer parte do povo de Deus, você tem que estar num relacionamento com Deus. E Deus, como eu falei ali, dando como aliança do Sinai como sendo um paradigma da salvação, a salvação vem antes da obediência. Só que, como todo relacionamento, você que escolhe. A gente vê lá no livro de Romanos, Paulo fala, o que pode nos separar do amor de Deus? A profundidade, as alturas, as potestades, os homens, os demônios, algo pode? Não, na verdade uma coisa pode.
eu posso não querer ter esse relacionamento com Deus. Então, Deus, ele fala assim, ó, se você quiser, nada pode me separar desse relacionamento que eu tenho com você, que é essa aliança. Mas se você não quiser, eu não vou te obrigar. Nós entendemos que esse formato da aliança do Sinai, Deus usou uma linguagem comum para o povo daquela época. Existia um império muito forte naquela época ali, chamado Império Hitita. E os reis hititas, os imperadores, quando eles queriam chamar alguém para ser o seu vassalo, né? Ele como sucerano, ele como vassalo, ele fazia um contrato, um compromisso, uma aliança. Existia um formato. E quando nós vamos pegar aquilo que Moisés escreveu no Pentateuco, ali a partir de Êxodo até Deuteronômio, nós percebemos que Deus inspirou Moisés a usar a mesma estrutura desses contratos no Império Hitita. Por que isso? Lembra aquela musiquinha Receita do Amor? A receita que eu vou dar, pessoal. Coloque uma colher de chá de amor, ou três copos de bondade, e coloque no coração o caldeirão, que é uma musiquinha que fala sobre a receita do louvor, e vai usando vários elementos. Quando nós ouvimos isso, nós sabemos que não é uma receita de verdade. Ele usou só o formato receita para passar uma liçãozinha para as crianças. Quando o povo de Israel ouviu a aliança de Deus com eles, eles entenderam, é igual os reis fazem isso. Então Deus, ele é o sucerano e eu sou o seu vassalo. Então se eu quero estar nesse compromisso, nesse relacionamento com Deus, então eu vou ter que cumprir algumas estipulações. Mas Deus me escolheu, não por eu ser obediente, não por eu ser perfeito, não por eu ser o povo mais vencedor. Deus escolheu por amor, me libertou. E agora que eu sou livre para escolher, porque o escravo pode escolher? Não, o escravo tem que obedecer. Mas depois que o povo se tornou livre, ele pôde escolher. Eu quero, sim, fazer parte desse relacionamento. Eu quero ser um vassalo, né? Um servo. Quando a gente pensa servo, assim, nossa, servo, escravo, servo. Não, o servo do rei, ele é o duque, ele é o nobre, ele é um administrador. Não é um servo que é aquele empregado terrível, não. Ele é um administrador. Deus nos colocou como mordomos do seu reino. Então, quando Deus ele nos coloca na posição de mordomos, ele fala assim, ó, eu quero te fazer um relacionamento especial com você. E nesse relacionamento, eu quero dar para você uma vida melhor. Como você vai ter uma vida melhor? Aqui está a minha Torá, que é a palavra hebraica para lei. E a palavra Torá significa muito mais do que apenas lei, significa instrução. Então, o que Deus está dando para o seu povo ali não é assim, requisitos para ganhar a vida eterna. Não. São instruções para uma vida melhor aqui na Terra. E quem cumpre essas instruções pelo poder que ele dá, depois de nos salvar, vai ter direito à nova Terra. Para o povo de Israel era Canaã. Para nós é a nova Terra, novos céus, nova Terra. O povo ele tinha liberdade para escolher. Tanto que aquela geração que saiu do Egito, só Josué e Caleb escolheram ser fiéis na aliança. O outro povo não confiou que Deus era um rei poderoso, que poderia dar para eles a vida eterna, dar para eles a terra prometida. Eles não confiaram em Deus, quebraram o relacionamento. E só eles quebraram o relacionamento, a mão de Deus foi retirada deles. Não foi Deus que matou aquela geração. Mas aquela geração, sem Deus, não conseguiu sobreviver ao deserto, aos inimigos, às pragas, aos animais. Somente Josué e Caleb foram fiéis e ganharam o direito de continuar vivos. Então, quem quebra a aliança com Deus, não é que Deus disse, eu vou te matar. Não. Deus disse assim, você quer ficar longe de mim? Então você vai ficar longe da minha proteção. É que nem o meu celular. Ele está carregado. Se eu tiro da tomada, ele vai descarregar e vai deixar de funcionar. Aqueles que se desligam da vida, que escolhem se desligar da vida, o castigo não é o fogo eterno que não existe, mas é a morte eterna, que é estar desligado para sempre da vida. O que o pastor Vinícius colocou é muito importante, porque às vezes quando a gente faz uma explicação rápida, inclusive, sobre essa questão, as pessoas criam essa dicotomia, né? E tanto tentam polarizar obra e fé de um lado, aliança e tipo novo e velho conserto. Só que acontece, o grande problema, e é comum, a Bíblia fala, né? A expressão de nova aliança, novo conserto, não é uma expressão, é uma expressão bíblica, né? Tanto que ocorre em Jeremias quanto ocorre no livro de Hebreus. Nós temos uma dificuldade ali, não é com a proposta de Deus, nós temos uma dificuldade ali com a atitude do povo. Tanto que os momentos em que é falado sobre a nova aliança, tanto no livro de Jeremias quanto em Hebreus, a proposta é o quê?
farei nova aliança. E imprimirei nos vossos corações o quê? A minha lei. Porque o povo dizia, não, vamos obedecer. Só que, na verdade, era um povo que não queria obedecer. Extremamente desobediente a Deus e aos seus reclamos da aliança. Só que aí, a proposta de nova aliança se dá justamente em cima do quê? Que Deus promete, através do processo salvífico de Cristo, que tanto imputa a justiça quanto a comunica através da salvação, de que ele ia imprimir as suas instruções no nosso coração. Ele imprimia a lei no nosso coração. Então, não, muita gente descreve, né, até de forma polarizada, mas existe um elo que liga as duas, e o que torna uma um problema, na verdade, é a atitude do homem naquele contexto, né, que leva a um contexto que Deus fala assim, não, temos que recuperar isso aqui. Desse jeito não dá, entendeu? Para você que nos acompanha, fazendo um rápido resumo até aqui, você entendeu que fazer parte da aliança de Deus é um privilégio. Né? Deus, como todo poderoso, soberano, quando ele entra em aliança com o homem, é um privilégio para o homem. Porque o homem, quando entra em aliança com Deus, ele entra em aliança com Deus porque Deus já o salvou, não para ser salvo. Há uma confusão muito grande no meio evangélico hoje, onde as pessoas dizem assim, ah, eu não preciso guardar os mandamentos porque eu fui salvo pela graça. Mas é exatamente o contrário. Por ter sido salvo pela graça, é que nós, então, guardamos os mandamentos, entramos no evangelho. E para você que me escuta, para você que me acompanha agora, meu irmão, minha irmã, de qualquer denominação, eu queria dizer para você. O Senhor Jesus disse assim, se me amais, guardarei os meus mandamentos, os meus estatutos. É muito mais do que apenas os 10 mandamentos, é todo o decálogo, é toda a Bíblia, toda a Torá, o Novo Testamento, é aquilo que Deus apresenta como sua palavra. Ok? Então é importante entendermos isso para que você realmente não ache que guardar os mandamentos é legalismo. Legalismo é guardar os mandamentos para ser salvo pelas obras. Agora, quando você obedece os mandamentos de Deus, toda a palavra dele, incluindo os 10 mandamentos, você está fazendo isso de coração. É uma resposta de amor que você está dando para Deus. Eu preciso partir para as próximas 2 perguntas, Pastor Moleta. Se quiser complementar, 1 minutinho, vamos lá? Nem um minuto. Acabei de pegar aqui na minha estante esse livro aqui, ó, um comentário bíblico de Deuteronômio, de um senador chamado Daniel Bloch. E ele não é adventista, mas ele estudou profundamente o livro de Deuteronômio para escrever esse comentário. Ele coloca como nome de O Evangelho Segundo Moisés, porque ele entende que não tem ali salvação pelas obras, é salvação pela fé. E a lei de Deus tem um papel importante na vida do povo e coloca que, para nós, hoje em dia, essa lei continua tendo um valor. Quer dizer, quando a pessoa... Ela, não precisa ser adventista para entender, dentro do contexto da aliança de Deus, no livro de Deuteronômio, que a lei de Deus é uma coisa legalista para ganhar salvação. O evangelho está lá. A lei faz parte do evangelho, não como um pré-requisito para a salvação, mas como um privilégio daqueles que são salvos viver a vontade de Deus aqui na Terra. É um privilégio você viver a vontade de Deus. E a lei de Deus não são pré-requisitos, não são provas, são instruções para uma vida melhor aqui na Terra. Pastor Moleta, exatamente isso. Eu lembro de uma aula do Dr. Paróstro, onde ele explicava que a lei, no formato de pedra, ela realmente venceu, ela chegou ao final. Porque ela ganha uma nova roupagem. Deus diz que agora vai escrever no coração do homem. Então a lei, eu lembro do termo, ele diz, a lei foi transferida das pedras para o coração humano, né? Tremendo. Pastor Bruno, à primeira vista tudo deu certo, Deus entrou em aliança com o povo, tirou o povo do Egito. Mas afinal, o que aconteceu? Foi a resposta positiva, a aliança, a resposta de Israel? E se a Bíblia rapidamente fala, ou enfatiza muitas vezes, que as obras são importantes, por que é que elas não nos capacitam para ser salvos? A gente tem uma,
uma questão bem paradoxal aqui, né? Tipo assim, se a gente reforça um ponto, aí fica conturbado. A gente reforça o outro, também fica desequilibrado, né? Nós temos, ao mesmo tempo que nós temos no Êxodo, um povo que diz que vai fazer tudo certo, nós temos um povo extremamente desobediente. 40 anos depois, você vê o resultado disso, né? Todos eles mortos pela sua incredulidade, ficam no deserto, e só dois, né, que daquela geração, que acabam adentrando a nova terra. Então, assim, você tem um paradoxo. Dizem ser obediente, mas essa obediência não acontece um processo de transformação, né, um processo de mudança real. E Deus, o que acontece? Ele não desiste. Por mais que exista essa desobediência, ele não desiste. Então, como o Théo Moleta colocou, Deus vai tentando fazer o quê? É, trazer várias metáforas, várias propostas que são plausíveis para aquilo que eles conseguiam entender, para, de alguma forma, tentar transmitir o que está acontecendo. A gente olha para isso e fala, ah, mas é o povo lá. Quando você chega no Novo Testamento, acontece um processo similar. O livro de Gálatas, por exemplo, é um livro que é bem parecido com o problema que Moisés enfrentava no deserto. Deus, tipo assim, há pouco tempo depois, Paulo chega a dizer, inclusive assim, ó, admira-me que estás passando depressa daquele que vos chamou da graça para outro evangelho. Assim, Paulo está falando, mas vocês desviaram tão rápido. É o mesmo sentimento de Moisés quando desce do monte, encontra o povo lá embaixo, e Arão chega ao ponto de dizer que jogou o ouro na fornalha e de lá saiu o bezerro. Nem assumir que eles forjaram o bezerro, ele não tem coragem de assumir. Ele fala assim, ó, nós jogamos o ouro lá e saiu o bezerro. A gente pensa, pô, quando a gente olha para o processo neotestamentário, acontece a mesma coisa. É muito bonito. Até ouvir do evangelho é muito bonito. Mas a proposta de Deus é uma transformação pessoal que muitas vezes a gente não se abre para ela, mesmo tendo uma boa teologia, ou tendo uma boa compreensão teológica. E a proposta de Deus é de uma transformação. Quando chega em Gálatas 6, quando Paulo vai encerrar o livro de Gálatas, ele fala assim, pois nem a circuncisão é coisa alguma, nem a incircuncisão, mas o ser nova criatura. E aí ele diz assim, e a todos quanto andarem de conformidade com essa regra ou instrução, como a gente vai ver lá no Pentateuco, paz e misericórdia sejam sobre eles e sobre o Israel de Deus. Então, a proposta de Deus para o Israel de Deus sempre foi uma proposta de transformação, né? Infelizmente, o ser humano, às vezes, até desaceitar. E Deus vai agindo, Deus vai realizando milagres, Deus vai dando bênçãos. Quando chega em Romanos capítulo 9, o Moleta citou o capítulo 8, nem a profundidade, na sequência do capítulo 9 de Romanos, Paulo fala o quê? Ele fala assim, ó, deles é aliança, é adoção, vem diversas promessas que estão neles, e ele, inclusive, Paulo, ele fala assim, que aí é o momento que eu acho que se junta bem às histórias de Paulo e Moisés. Paulo, ali no capítulo 9 de Romanos, ele fala, quem desse eu fosse anátema para que eles pudessem estar de volta onde? Em conserto, em relacionamento, em aliança com Deus. Então, a dificuldade do ser humano é que ele até acha bonito a história do relacionamento, mas ele não entende que Deus está propondo nesse relacionamento uma transformação para uma nova criatura. A Paulo tentar mudar, romper um pouco com essa perspectiva apenas da regra, apenas do mandamento, assim, ah, não é só cumprir o mandamento, é uma transformação. Quando ele, inclusive, no capítulo 5 de Gálatas, fala assim, ó, nós temos aqui o fruto do Espírito. E aí ele tenta ilustrar, mansidão. Todos os frutos do Espírito, de alguma forma, são relacionados exatamente com aquilo que Moisés vai viver no capítulo 33 e 34 de Êxodo. Quando ele acontece toda aquela situação, e aí ele volta para conversar com Deus,
e ele quer conhecer Deus mais profundamente, e ele pede para ver a glória de Deus, os atributos que são descritos ali sobre Deus são os atributos que depois nós vamos encontrar em Gálatas 5, dizendo que são o fruto do Espírito, que Deus quer fazer o quê? Manifesto no homem. Então a gente acha assim, não, quando eu falei, qualquer ênfase, às vezes acaba criando um desequilíbrio, porque a gente fala assim, não, é lei, é isso, é aquilo outro, mas a proposta de Deus no seu cerne é a transformação do homem numa nova criatura, baseada nas suas instruções, que manifesta o seu caráter. Entendeu? A pessoa, de alguma forma, isso se cruza. Esse é o relacionamento com Deus. Porque isso, de alguma forma, inclusive, espelha a sua imagem para a humanidade. Né? Então, a gente muitas vezes desvia disso. Só que muitas vezes nós atrasamos até para nós mesmos. Não, deixa que eu faço. Que nem o povo falou. Pode deixar. Tudo que o senhor falou, eu vou cumprir. Deixa comigo. Está resolvido. Ou se não, se apega ao ritualismo, ou até mesmo à teologia, né? Como acontece em Gálatas, a compreensão teológica deturpada e se desvia dessa transformação que tem que ser manifesta na vida, né? Através do poder de Deus. Pastor Vinícius, muito obrigado, Pastor Bruno. Realmente, essa é um contraste, né? O povo que disse que ia fazer tudo no discurso, mas que na prática fez tudo ao contrário. Quão parecido conosco é esse povo, né? Quão parecido conosco. Louvamos a Deus com os lábios, mas o nosso coração muitas vezes está longe. Pastor Vinícius, de maneira prática agora, Pastor Bruno respondeu a 3 questões, eu estou fazendo a terceira para você, que na verdade são algumas perguntas juntas, mas você é pastor distrital, experiente, lida com os irmãos, aconselha, faz casamento, batismo, unção, não é? Sei que essa semana aí tenho algumas unções para fazer. De que maneira, assim, a aliança garante a liberdade física e espiritual, não só de Israel, mas também a nossa? E se somos perdoados pela graça, o que a graça, então, tem que fazer na nossa vida? Qual é o papel da graça na vida daquele que entrou em aliança com Deus, dentro do contexto de fé e obediência? Faz uma mescla para nós aí dessa ideia, né? Como a aliança nos mantém livres, espiritual e fisicamente, e de maneira prática, quem aceitou e recebeu a graça, o que ela faz na vida do crente? Engraçado que o Júlio faz uma pergunta que eu podia dar uma matéria inteira na faculdade aí, de 3 créditos para responder ela. Mas isso é proposital, né? A quem muito foi dado, dele muito será cobrado. Mas é importante a gente entender uma coisa da aliança, que a aliança ela é progressiva. Começou com Adão e Eva no Éden, e a aliança de Noé não é uma nova aliança que anulou a aliança do Éden. Pelo contrário, a gente até estudou que a aliança com Noé foi uma recapitulação, foi uma reconfirmação da aliança com Adão e Eva. Quando nós vamos para Abraão, Deus ele mudou o formato. Em vez de tentar fazer uma aliança com toda a humanidade, como foi com Adão e Eva, como foi com Noé, Deus chama Moisés para que, através dele, as bênçãos da aliança chegassem para toda a humanidade. Quando nós chegamos na aliança do Êxodo, como eu disse, nada mais é do que o cumprimento da aliança de Abraão agora se tornando realidade através do povo. Por que eu estou dizendo tudo isso? Porque quando nós vamos para a aliança de Noé, que a ênfase da aliança de Noé é a graça de Deus. Por que a graça de Deus? Porque Noé ele era um pecador, apesar de ser chamado perfeito, a gente percebe que logo após o dilúvio ele vai lá, ele se embebeda, ele faz um papelão na frente de seus filhos. Então, Noé, ele era um pecador, mas Deus o salvou apesar de ele ser pecador. E quando nós vamos para o capítulo 8 e 9 de Gênesis, que fala dessa aliança, o sinal da aliança, que é o arco-íris, é um sinal para Deus, não é um sinal para a humanidade. A aliança de Abraão, a circuncisão, é um sinal para os filhos de Abraão levar na carne a promessa do descendente. Então, era um sinal da humanidade. Agora, o arco-íris é um sinal para Deus. Deus fala assim, ó, eu colocarei o arco, eu verei e eu me lembrarei da promessa. Então, o arco-íris é um sinal
de Deus, falando assim, ó, eu estou nessa aliança. E o que, que a aliança, do Noé, a aliança do, de, com Noé, ele nos lembra, nos mostra, nos ensina? Que apesar da falha da humanidade, apesar de da humanidade não merecer, Deus lhe continua fazendo a sua parte, que é mantendo a vida. E eu sei, meu irmão, que não é fácil ser adventista. Porque hoje em dia, nós não temos como antigamente, talvez uma rotina de segunda a sexta de trabalho, final de semana livre. Muitos lugares, muitas fábricas trabalham 24 horas por dia, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Mas Deus lhe chamou para ser um povo peculiar. Por isso ele falou assim, ó, seja diferente, seja santo, seja separado na sua alimentação, na sua vida, na sua rotina, em tudo que quer que você seja um povo separado, um povo santo. E apesar de você precisar ser um povo separado, a gente sabe que o pecado é uma realidade na nossa vida. Nós não queremos pecar, mas como diz Paulo lá, o pecado que habita em mim, o bem que eu quero não faço, mas o mal que eu quero isso eu faço. Assim como Noé não queria ser um pecador, ele foi um pecador. E mesmo nós sendo pecadores e desejamos ter um relacionamento com Deus, Deus que colocou o arco-íris no céu para lembrar que não, a graça está disponível. Por que eu digo isso? O arco-íris, nós conseguimos colocar ele no céu? A gente consegue manipular a atmosfera para surgir um arco-íris? Não. O arco-íris, ele é totalmente independente do homem e totalmente dependente de Deus, assim como a graça. Meu filho, diante do juízo final, e o dilúvio é uma miniatura, uma tipologia do juízo final. Diante do juízo final, o meu povo, ele vai receber a graça de Deus. Por quê? Porque eu decidi isso. Foi uma decisão minha. Aqueles que têm uma aliança comigo, assim como Noé teve, eles têm direito à vida. E não depende de você, depende de mim. E enquanto tiver arco-íris, Deus está dando sua graça para cada um de nós. Depois da maior tempestade, sempre vem o arco-íris. E se tem arco-íris lá, a graça de Deus está disponível. Isso faz parte da aliança. Aqueles que estão em relacionamento com Deus têm direito à vida eterna porque estão relacionando com Ele. Essa é a bênção e é o maior privilégio de ter uma aliança com Deus. A vida eterna para aqueles que assim o quiserem. Pastor Bruno Ferreira, Pastor Vinícius Moleta, que privilégio tê-los aqui para a lição desta semana. Como eu disse, foi uma feliz coincidência descobrir que vocês cursaram aí os 4 anos juntos, né? Um na turma A, outro na turma B. Eu sei que o pastor Moleta era A e o pastor Bruno era B. Tá tudo certo, né, pastor Bruno? Que alegria ter vocês. Vocês são realmente duas das pessoas aí mais inteligentes, capazes, que a gente conhece. Não é à toa que os convidamos para estar aqui, né? Como o apresentador é limitadinho, ele chama convidados melhores do que ele, porque aí fica volumado o negócio. Mas falando sério, muito obrigado por terem aceitado o convite. E eu tenho certeza que será uma bênção para aqueles que estão esta semana assistindo, seja para complementar o seu estudo, para depois também explanar na igreja. E eu queria dizer para você que nos acompanha, você que está conosco aqui, não deixe de estudar o seu guia de estudos, a sua lição todos os dias, ok? E para você que não tem o guia de estudos, não há também desculpas, porque você pode acessá-lo gratuitamente no endereço que aparece aí. E utilize este vídeo a cada semana para, então, complementar, né, ter outras informações que nós trazemos aqui com os nossos convidados. Eu quero dar a cada um de vocês agora um minutinho para agradecer, se quiserem falar alguma coisa. Na sequência, o pastor Vinícius, né, o pastor Bruno fez a oração inicial, o pastor Vinícius vai fazer a oração final, encerrando o estudo dessa semana. Pastor Bruno. Ô, Júlio, eu queria encerrar esse momento dizendo assim, sabe, umas coisas que mais marcou ali para mim, eu recapitular ali a experiência do povo no Êxodo, é o quanto Deus queria chegar perto do povo e o quanto o povo fugia de Deus, né? E acontece isso muito, né? Desdobramentos, a própria estipulação dos levitas, tudo isso acontece muitas vezes como reação, inclusive, ao afastamento do povo e à procura do povo pela idolatria, pela apostasia, né? Muitas coisas que são, como o pastor Mateus colocou, são as adaptações que Deus, inclusive, faz
na sua forma de se apresentar, na sua forma de se relacionar, para de alguma forma conseguir ainda ficar perto do ser humano, né? Até que chega o momento que é proposto o tabernáculo e outras formas. Por fim, eu acho que isso é muito forte. O livro de Gálatas, ele tem no capítulo 3, verso 29, um texto que para mim é muito marcante, eu acho que resgata tudo do que foi dito aqui. Ele disse: e se sois de Cristo, também sois descendentes de Abraão e herdeiros segundo a promessa. Por quê? Porque Cristo, ele tanto é, aí vamos, além do Sinai, vamos assim, plenamente o cumprimento da promessa, em todos os aspectos, né? Cristo, ele é a manifestação plena da aliança, vamos dizer assim, em todos os aspectos, né? Cerimonial, litúrgico, escatológico, em todos os aspectos é a manifestação plena da aliança, e na verdade a proposta de Deus para conosco é o relacionamento com Cristo. Tão íntimo ao ponto de dizer, se sois de Cristo, né? Se sois de Cristo, também sois descendentes de Abraão e herdeiros, segundo a promessa. Então, essa proposta de Deus, um profundo relacionamento com a humanidade, e que de alguma forma essa proposta toque os nossos corações, a gente se abra essa proposta de Deus, que ela se manifeste em nós, né, e que a gente realmente vive uma vida de relacionamento íntimo, profundo e transformador ao lado de Deus, né? Eu queria também encerrar aqui, ler um texto lá no livro de Deuteronômio, capítulo 1, verso 2, diz o seguinte: jornada de 11 dias que há desde Oreb, pelo caminho da montanha de Seir, até Cades Barneia. Cades Barneia é a última região antes do Jordão, foi o último ponto que o povo parou para receber as instruções de Moisés e atravessar. E pelo que Deuteronômio fala, do Oreb, do Monte Sinai, até Cades Barneia, são 11 dias a pé. E o povo demorou 38 anos caminhando esses 11 dias, pela incredulidade deles. Eu vejo que Ellen White falou que Jesus já podia ter voltado em 1844, em 1838. E no ano de 1901, ela falou que 100 anos da obra estava atrasada. Quer dizer, o atraso de Ellen White já se cumpriu já. Quer dizer, nós já podíamos estar na Terra Prometida. Mas o que faltou para aquele povo foi incredulidade e não ter um relacionamento de aliança com Deus. Deus nos dá o privilégio hoje de poder ter esse relacionamento com Ele, de poder ter essa aliança com Ele, esse privilégio. E que nossa geração possa ser geração que não seja incrédula e que vai sim entrar na Terra Prometida. Isso que nós mais desejamos, mais aguardamos. O cumprimento de todas as alianças. Quando tiver o livro do Apocalipse, a gente vê que tudo que Deus prometeu, todos os sinais estão lá. A nova Terra vai ser as promessas na sua plenitude cumpridas para cada um de nós que tivermos um relacionamento com Ele. Que esse é o marco do povo de Deus, ter um relacionamento com Deus, ter uma aliança com Ele. Amém, Pastor Vinícius. Mais uma vez, muito obrigado a você, o Pastor Bruno. Pastor Vinícius, encerre nesse momento com uma oração, pedindo que Deus abençoe não só a nós que continuamos aqui, mas também aqueles que estão assistindo e assistem a cada semana, amigos de várias denominações, para que Deus continue dando sabedoria e discernimento a cada um de nós, por favor. Claro. Queria agradecer então o Júlio e o Bruno, que são mestres em teologia. O Júlio está sendo quase um doutor, eu sou só um graduado, sou um pastor simples aqui do distrito. Mas somos todos irmãos, Pastor Vinícius, esse é o título, irmãos. Amém. Então vamos falar com Deus. Pai eterno, eu olho para a minha vida e vejo como eu não sou digno de ter uma aliança contigo. Eu percebo que todos aqueles que realmente examinam seu coração e têm o desejo de ter um relacionamento contigo, percebem que não são dignos. Assim como o povo de Israel não era digno. Mas o Senhor os libertou da escravidão do pecado e liberta cada um de nós. E depois de estar ali, fala assim: meu filho, o meu maior desejo é ter um relacionamento com você. É ter uma aliança com você. Que a gente possa ter essa resposta positiva ao Senhor, Pai. Para que a gente possa ter uma intimidade contigo, um relacionamento contigo. E o Senhor vai nos transformando a sua imagem, através do poder do Espírito Santo. E a sua graça, sendo esse poder transformador, está sobre nós. E que muito em breve nós iremos entrar na Terra Prometida. Que nós possamos ter esse privilégio de ser essa geração. Eu lhe peço em nome de Jesus. Amém.
Obrigado, pastor Vinícius. Meu microfone fechou sem querer aqui. Eu estava animado, mas está tudo certo. Eu estou dizendo aqui, feliz da vida, que chegamos ao final, não é? Do estudo dessa semana. Foi uma bênção. E eu queria lembrar você que está com a gente aqui, acompanhando a cada semana no canal Adventistas Brasil, canal Igreja Unasp EC. Ative as notificações, marque o sininho, copie o link aqui deste vídeo, mande nas suas redes sociais, no grupo de WhatsApp da tua igreja, mande em todos os lugares aí que você compartilha a informação. Eu quero mandar um abraço especial para o Abel Ferreira, Tayane Campos, Cida Vieira, Jundson Silva, Hilda Mesquita, Verônica, Marcelo Eizo, Dolores Silva, Júlio Oliveira, Eugênia Andrade, obrigado você que assiste, você que comenta, comente, assista, mas mais do que isso, compartilhe as nossas redes sociais com seus amigos, porque compartilhando as nossas redes sociais, você estará compartilhando esperança, tá bom? Que Deus abençoe a sua vida, que Deus te dê uma grande semana. E na próxima semana voltamos mais uma vez, olha, com dois convidados especiais, você não pode perder, para falar do tema de número 8 desta sensacional lição, a promessa, a aliança eterna de Deus. Um grande abraço e nós nos vemos então daqui uma semana, se assim Deus permitir. Que Deus abençoe você.